Entrevista com o treinador Claudinei Oliveira após a derrota do Botafogo para o América por 2-1 nesta sexta-feira no estádio Santa Cruz. Claudinei, a primeira pergunta é do Murilo, do Jornal Tribuna. Claudinei, primeiramente gostaria de reiterar o respeito que a maioria dos jornalistas tem pelo seu trabalho. Vamos lá. Em praticamente todos os jogos, o Botafogo perde uma chance clara de gol. Hoje foi com o tanque. Quanto isso atrapalha o psicológico do time? Obrigado aí pelo respeito, é recíproco. Atrapalha muito, né? A bola, infelizmente, a gente está tendo... Geralmente nos jogos a gente tem tido chances mais claras até do que o adversário. Tem criado essas situações, né? De gol que a gente não costuma perder ou ver se perder. E a bola não está entrando, né, cara? Isso aí para o emocional é muito ruim, né? Eu acho que o emocional da equipe está realmente... Esses resultados negativos acabam mexendo com o emocional. E quando a bola começa a não entrar, você acaba entrando a rever um filme na cabeça. Não é para acontecer, né? Mas a gente sabe que acaba acontecendo. Quando as coisas começam a não acontecer bem, os jogadores acabam trazendo memórias ruins de jogos que passaram, que não é o que tem que se fazer, o que a gente procura que não aconteça, mas são seres humanos, né? E acabam puxando essas coisas negativas na memória que acaba sendo contraproducente para a equipe. Rodinei, agora a pergunta é do Reginaldo Decares, da Rádio CMN. Qual o motivo da substituição do Robson? Sentiu algo ou foi devido ao cartão amarelo? E por que da saída do Vitor Bolt e a entrada do Jefferson e não do Matheus Anjos? Então, com relação ao Robson, foi sim por causa do cartão amarelo, não sentiu nada, está apto para jogar o próximo jogo. A gente simplesmente, do jeito que a gente jogou o primeiro tempo, eu acho assim, abri um parênteses até para falar que eu acho que a gente fez um primeiro tempo de muito bom nível contra uma equipe muito forte que é o América, uma das melhores equipes da Série B. Está aí nas oitavas de final na Copa do Brasil. E a gente, no primeiro tempo, a gente praticamente dominou o primeiro tempo inteiro. Eles tiveram uma finalização a gol, acho que o Dalí defendeu um chute de longe. A gente teve o controle total do jogo. Estávamos marcando alto, né? Então, a gente já estava atacando, marcando. O Robson tomou um cartão que teve que sair nessa marcação alta que a gente estava fazendo para o América não ter espaço. Ele fez uma falta, tomou amarelo. E eu não podia pedir para o Robson continuar no jogo e não fazer esse tipo de falta, porque a ideia era a gente continuar com o mesmo tipo de jogo, o mesmo tipo de marcação. Então, a gente sabe que o Alisson Jogos que entrou, acho que reconhecido até por vocês, fez grandes jogos. E a gente tem tranquilidade para trocar pela qualidade do Alisson, né? Pelo nível do Alisson. A gente fez a troca acreditando que o segundo tempo seria como o primeiro. Infelizmente, a gente no início do segundo tempo, uma sequência de escanteios do América, a gente não conseguiu afastar a bola e, na minha humilde opinião, vou rever o lance com todo carinho, com toda atenção, mas eu acho que não foi falta, né? Na minha opinião, de longe ali, vou rever, não vou ser irresponsável de afirmar que não foi, mas eu penso hoje, sem rever o lance, eu penso que não foi falta e uma cobrança muito feliz do Toscano. Aí eu acho que a equipe desmoronou emocionalmente, a gente já não conseguiu ter a mesma organização, até tentamos alguns ataques ali, mas acabamos nos desorganizando, né, a ponto de sofrer o segundo gol. Claudinei, agora a pergunta é do Marcos Andrés, da Rede Fé, K8 Rádio TV. Claudinei, qual o seu limite diante da atual situação do Botafogo na competição? Meu limite de trabalhar, de buscar alternativas, não tenho limite. Eu não tenho limite. Eu acho que eu não tenho como me colocar limite. Já fiz coisa muito difícil na minha vida, na minha carreira, como atleta, como técnico, né? Pessoal, na minha vida pessoal. A gente não pode se colocar limite. Os outros podem tentar colocar limite na gente, né? Os outros podem tentar colocar carimbo, colocar rótulo na gente. A gente não pode aceitar e admitir isso. A gente tem que buscar sempre alternativas, buscar trabalhar, pensar no próximo adversário, com a dificuldade que a gente vai ter. Perdemos, né? Estamos com o Naldo, tivemos o Naldo já fora desse jogo, principalmente para o próximo não vá. Perdemos o tanque, vamos ver qual foi o grau da lesão do tanque. O Bolt saiu lesionado. Então a gente juntar os cacos, montar a equipe e buscar a vitória lá em Maceió. Nós já vencemos alguns jogos fora de casa, né? Podemos buscar a vitória fora de novo. Não tenho limite. Eu não me coloco limite, não me coloco barreiras. Eu tenho sempre achando, sempre sou um cara muito positivo, acho sempre que eu vou encontrar soluções. Pergunta agora do Felipe Melo, da Rádio CBN. Boa noite, Claudinei. Você já tentou de tudo e o Botafogo não reagiu. Você já pensou em pedir demissão ou não passa pela sua cabeça? Hoje não passa. Se um dia que passar, vocês não vão ser os primeiros a saber. Os primeiros a saber vão ser os dirigentes do Botafogo, mas até então não passou pela minha cabeça, não. Ok, agora a pergunta é do Nando Medeiros, da Imprensa Livre. Top. Claudinei, aceite minha solidariedade por mais essa derrota. Suas convicções já se comprovaram em números que não funcionam. O choque vai acontecer?
mudar forma de jogar, mudar a escalação, que é quase sempre a mesma. Enfim, você pensa em ser mais radical e parar de fazer igual esperando um resultado diferente? É Nando, né? Ô Nando, assim, é só você ver a escalação das duas últimas vitórias nossas. Qual foi o time que jogou nas duas últimas vitórias do Botafogo? Acontece que depois desse jogo a gente não repetiu mais a escalação. É, eu discordo de você nesse ponto. Nós vencemos, né? Vamos lá, se eu me lembrar a escalação, nós vencemos com Darley, Val, Robson, Jordan e Gilson, né? Aí no meio-campo, Bolt, Naldo, Matheus Anjos, na frente, Ronald, Tanque e Rafinha. A gente optou por trocar o Matheus, que eu acho que o Badia está num momento bom, uma característica diferente. Essa foi a opção. Aí nós fomos para Chapecó, depois das duas vitórias, não tínhamos o lateral direito, que era o Val. Né? E para o jogo seguinte, não tínhamos o Naldo e não tínhamos o Gilson. Quer dizer, assim, respeito a sua opinião, mas eu não concordo. Eu acho que as duas últimas vitórias nossas foi o mesmo time que ganhou o Novo Horizontino, foi o mesmo time que fez um grande jogo contra o Cruzeiro, foi a base que terminou bem o Paulista, começou bem a Série B. Mas eu respeito a tua opinião, não vou discordar da tua opinião, acho que cada um tem direito à sua opinião, mas eu acho que esses fatos aí acabam contradizendo o que você está falando agora. Agora a pergunta é do Rafael Gonçalves, do RG do Gol. Boa noite, Claudinei. 10 derrotas em 16 jogos. O tempo vai passando e o roteiro é absolutamente o mesmo. Em algum momento você pediu jogadores, reforços e não foi atendido pela gestão? Ou o atual elenco te satisfaz como profissional do futebol? Rapaz, assim, a gente, já falei isso para vocês, o Botafogo está atento no mercado, está tentando trazer jogadores, mas que façam a diferença. A gente trazer jogadores para compor o elenco, não adianta agora, entendeu? Isso é uma coisa que eu conversei, inclusive, com os atletas, eles sabem disso. A gente está buscando alternativas de jogadores que venham para qualificar realmente o elenco, para melhorar, né, o que a gente tem aqui. Trazer jogador mais do que a gente já tem aqui, eu acho que não vale a pena. Nós temos nosso volto a falar, a gente fez um bom primeiro tempo contra o América. Eu acho que hoje que está pesando muito é a questão emocional para a nossa equipe. A gente está tomando gol e está meio que desmoronando, está se organizando, tá, sabe? Não está tendo equilíbrio para reagir. Contra o Sampaio, a gente melhorou porque teve o segundo tempo, teve intervalo para eu conversar com eles e a gente voltou melhor no segundo tempo. Agora, quando você toma o gol durante o segundo tempo, que nem foi, que você não tem como interagir muito com os atletas, é difícil reorganizar a equipe. Né? Mas assim, a gente tá sempre buscando alternativas, a gente sabe da dificuldade do mercado, não está fácil para contratar, né? Até as equipes da Série A estão com dificuldade para contratar, mas a gente conversa bastante assim, dentro de uma realidade, a gente sabe a realidade do clube, do que o clube pode trazer, dentro da realidade a gente está buscando alternativas sempre, e assim que a gente encontrar as alternativas, os atletas serão anunciados. Enquanto a gente não encontrar essas alternativas, a gente vai continuar trabalhando nessa nossa realidade. Agora a pergunta é do Jorge Vinícius, do Grupo Tati, Rádio 79. Claudinei, qual a realidade sobre o Matheus Anjos? Qual o motivo do jogador mais técnico do elenco ser reserva e não jogar de novo hoje? É porque a gente acha que ele não estava... Assim, hoje ele talvez entrasse mais para frente do lugar do Badia, se o jogo tivesse 0-0 ou a gente vencendo o jogo, mas assim... O Matheus jogou muito bom tecnicamente, a gente acha que o Badia é um jogador que está dando uma dinâmica boa, está rodando bem a bola. A gente está apostando, dando uma oportunidade para o Badia, dando uma sequência para ele. O Matheus não está descartado de maneira alguma. Só que a gente sabe que a Série B não é um jogo só técnico, é um jogo competitivo também. Né? Então, a gente tem que fazer a equipe competir bastante. O Matheus está evoluindo até na questão de competitividade. Mas acho que o momento é do Badia, a gente vai respeitar isso, vai seguir nossos critérios. E assim que a gente achar que tem que entrar o Matheus está apto a jogar. Eu concordo que ele é um jogador muito bom tecnicamente. Pergunta do João Fagiolo, da EPTV. Claudinei, na sua visão, qual tem sido a grande dificuldade do Botafogo e por que dessa oscilação? O time já passou por uma sequência ruim na Série B recentemente, reagiu, mas voltou a entrar numa nova sequência ruim. Existe a possibilidade de que novos jogadores sejam contratados? Possibilidade sempre existe, né? Enquanto as inscrições estiverem abertas, enquanto houver a possibilidade, tivermos jogadores para trocar, a possibilidade sempre existe. Agora, a gente não sabe se vai conseguir efetivar ou não as contratações ou alguma contratação, mas a possibilidade é real, né? Enquanto houver prazo de inscrições, como todas as equipes do campeonato podem inscrever atletas. Claudinei, agora a pergunta é do Wilson Rocha, da W Sports. 10ª derrota, fica muito claro que os times não encontram mais forças para reagir na competição. Apesar de haver um contrato entre você e o Botafogo assinado recentemente com o objetivo de preservar o clube, o relacionamento com a torcida e sua carreira, existe a possibilidade de você pedir demissão? Não, já falei anteriormente, essa pergunta já foi feita. Assim, hoje não existe essa possibilidade. O dia que houver essa possibilidade, as primeiras pessoas a saber são os dirigentes. Não vai ser numa coletiva que eu vou expor, mas não tem a possibilidade hoje. Eu acho que a gente consegue reagir. Enquanto a equipe não reagir, assim, volto a falar. Fizemos o primeiro tempo, na minha opinião, de igual para igual, e até superior ao América, que é uma das equipes mais fortes da competição.
A questão, eu acho que hoje, analisando pelo jogo de hoje, pelo até pelo jogo de Sampaio, eu acho que é muito mais emocional do que de qualidade do elenco, de qualidade da equipe, de questão tática. Eu acho que a gente não está convivendo bem com as frustrações do jogo, até pela sequência negativa. Última pergunta, Claudinei, é do Vinícius do SBT. Qual o plano para a equipe escapar do rebaixamento? O plano é a gente vencer jogos, né? Não tem plano, é atingir 45 pontos, que é o número mágico. Tem anos que é menos, tem anos que é mais, mas assim, geralmente com 45 não tem risco. É buscar isso, é terminar o primeiro turno com a melhor pontuação possível, né? E aproveitar, acho que depois do jogo do Vitória, a gente tem algumas semanas, né, livres para trabalhar. E aí, se a gente tiver que fazer alguma mudança tática, como acho que foi perguntado por um outro companheiro aí, a gente tem a condição de, com o tempo para treinar, uma semana cheia para a gente trabalhar, a gente pensar em alguma mudança tática. A gente fazer mudança tática com um dia e meio de treino, dois dias de treino, com jogadores desgastados do último jogo, é difícil, né? Então, a gente vai tentar conquistar a maior pontuação possível nesses dois próximos jogos aí, que tem um intervalo um pouquinho menor, para depois, nas semanas cheias, a gente fazer uma mudança tática mais radical. Mudar uma peça, mudar um pouquinho o posicionamento, dá para fazer com um intervalo pequeno, mas fazer mudança radical, mudar esquema de jogo, isso aí demanda tempo, né? Não é uma receita de bolo, não tem varinha mágica, a gente tem que fazer com calma e com responsabilidade.